E aí, galerinha batuta, beleza? Viram quem estão aqui? Pois é. Não sei se vocês assistiram, mas eu vou colocar o link ou a imagem do vídeo que nós resgatamos 5 gatinhos, eu e Calimã. Eu fiquei com 3 gatinhos e o Calimã ficou com 4. Bom, há quase 3 meses atrás, dia 10 de fevereiro agora, vai completar 3 meses que nós fizemos o resgate. Nós ficamos com esses 3 gatinhos. Essa daqui é a Chimaninha, a fêmea. Eu até então não sabia qual era o sexo deles, óbvio, tinha colocado Chimana. Como bom ciclista, Chimaninha, Ishan e, óbvio, Campoibolo. Estão meio ariscos, mas tudo bem. Esses gatinhos, eles estavam abandonados numa caixa. Estava chovendo, inclusive, no dia. E eu tive a oportunidade de ver dois, melhor dizendo, eu ouvi o miado de dois dos gatinhos. Ah, deixa eu te falar uma outra coisa antes de terminar. Esse daqui é o Valdemar. É o gatão, tá? Um gato também já é mais velho, deve ter um ano, né? Pois é. E também é um gato resgatado, né? Um gato de rua. Então, como eu estava falando, dois dos gatinhos, eles haviam atravessado a BR, e eu ouvi o miado. Olhei para trás dos gatinhos, peguei, observei do outro lado da BR uma caixa de papelão com 3 dentro. E justamente esses 3 aqui, nós tivemos a felicidade e a ideia de colocar por dentro da camisa de ciclismo. Pois é, 3 gatos. Na época, esses gatinhos, eles tinham aproximadamente 350 gramas cada um. Estavam sujos, famintos, com pulga, com verme, inclusive. Hoje, essas crianças, como vocês podem ver aqui, estão pesando aproximadamente 2 quilos. Estão felizes, pelo menos é o que imagino, né? Estão felizes, bem alimentados, amados. Eu acho que é por aí. Nós somos ciclistas, nós somos pessoas que gostamos de fazer o bem, nós somos pessoas que amamos a bicicleta e, obviamente, amamos a vida, tá? A gente infelizmente vê ao longo do trajeto todas as vezes animais atropelados. Eu já tive a oportunidade de fazer o resgate uma vez de um cão, eu e o Isaac, tá, dela morando nos Estados Unidos hoje. Esse cão, ele foi atropelado, ficou 4 ou 5 dias no veterinário, mas infelizmente ele veio a falecer. Então, a minha dica para você, exatamente, para você que é um amante da bicicleta, assim como eu também sou e somos amantes da vida, não abandone animais. Se você souber, melhor dizendo, de alguém que está com animais, com filhotes, faça peça para fazer doação, entendeu? Hoje a rede social, o Facebook, o próprio YouTube, ele se mantém com esse tipo de situação. As pessoas se comovem, com certeza você vai achar um lar bem legal para eles. Se você souber, tiver um vizinho, algum amigo que esteja com esse problema, ajude a divulgar, mas não abandone não, tá? Nós somos responsáveis por tudo aquilo que cativamos, seja um animal, seja uma planta, e principalmente as pessoas. Vamos nos valorizar, vamos valorizar a vida, vamos valorizar o amor. E a gente está aqui nessa terra para isso, para compartilhar o bem. Eu quero agradecer muito vocês aí do canal YouTube. Estou vendo que o canal, ele proporciona amizades perfeitas. Eu quero mandar um abraço aí pro Dogão. Ele mandou dar um alô, eu lembrei agora. E outros tantos, e a você mesmo que deixa o seu comentário aí embaixo. Eu acho que isso que faz o canal crescer. Eu tenho outros vídeos para poder fazer, solicitação de vários amigos aí do canal. Eu vou fazendo esses vídeos na medida do possível, porque às vezes fica meio complicado fazer um ou outro, mas eu vou fazer isso, você pode ter certeza. Então, gente, aí está.
os gatinhos que nós resgatamos. Tá certo? Então, aquele grande abraço. Vamos ser responsáveis por aquilo que cativamos. Volto a dizer, seja por uma planta, vamos cuidar dessa planta, seja pelos animais e seja para nós, por pessoas. Vamos nos cuidar para fazer um mundo melhor. Tá joia? Somos ciclistas e amamos a vida. Tá joia, gente? Um grande abraço. Fiquem com Deus. Não se esqueça, se inscreva lá no nosso canal. Não custa nada, uma forma de você ajudar a patrocinar esse canal e a gente continuar fazendo melhor. Deixe os seus comentários, compartilhe com os amigos. Vamos fazer e crescer, tá joia? Pedalares, aqui é de ciclista para ciclista. Um grande abraço. Valeu!